Item 15, processo 48.500.34.05.2012.37. Recurso administrativo interposto pela empresa de distribuição de energia Vale Paranapanema, SA, em face do AI 350-TN-2033 de 2010, da Arcesp, que aplicou a penalidade de multa em decorrência de ação fiscalizadora, que teve como objetivo verificar o atendimento técnico comercial da recorrente. Diretor-relator, doutor André Peptoni. A equipe técnica da Agência Reguladora de Saneamento e Energia do Estado de São Paulo, a SESP, desempenhou entre 17 e 11 de dezembro de 2009 a ação fiscalizadora objetivando verificar o cumprimento às disposições legais, regulamentares e contratuais relativas à prestação de atendimento técnico-comercial pela empresa de distribuição de energia Vale Paranapanema. Foram registradas 22 não conformidades e 10 determinações decorrentes de 22 constatações, todas assinaladas no relatório de fiscalização 3048/2010, integrante do termo de notificação, que recebeu o número 2033. Em 18 de outubro de 2011, por considerar insatisfatórias as alegações apresentadas pela distribuidora, em manifestação ao termo de notificação, a Agência Estadual de São Paulo, a SESP, também nossa conveniada, entendeu comprovada a não conformidade N13 e decidiu então pela lavatura de autoinfração, que recebeu o número 350, aplicando multa no valor de R$ 15.800 aproximadamente. Em 3 de novembro de 2011, a autuada protocolou recurso na SESP diante de sua irresignação com os parâmetros utilizados no cálculo da dosimetria da multa relativa à não conformidade N13, principalmente no que concerne à abrangência. Com efeito, requereu o arquivamento do auto infração ou a conversão da multa em advertência, ou ainda que fossem minimizadas as classificações das condicionantes usadas para o estabelecimento da multa. Relativamente à não conformidade N13, a SESP constatou que, nos processos de ressarcimento de danos elétricos colhidos por amostragem, a autuada não realizava desde 2009 a devida análise do nexo causal entre os danos nos equipamentos elétricos dos consumidores e as descargas atmosféricas, em desatenção ao artigo 5º da Resolução Normativa 61, motivo pelo qual a nossa conveniada no Estado de São Paulo enquadrou a conduta da concessionária de distribuição na 63, em seu artigo 4º, inciso 4º. Em sua defesa, a concessionária alegou que não descumpriu nenhuma norma e, se há alguma irregularidade, esta se deu por simples interpretação errônea da norma. Com efeito, informou que não usava o sistema CIS-RAIOS na análise dos nexos de causalidade, limitando-se a analisar se havia ocorrência no sistema elétrico que pudesse ter dado causa ao dano, e que, por isso, seria possível que alguns pedidos de ressarcimento de danos, cuja ocorrência se deu por descargas atmosféricas, possam ter sido indeferidos. Não obstante, em obediência à determinação D6, a concessionária informou ter revisado todos os pedidos de ressarcimento indeferidos e de um total de 1.001 processos oriundos de descargas atmosféricas, identificou a ocorrência do nexo de causalidade em 573 casos e procedeu o devido ressarcimento aos respectivos consumidores, porém não logrou êxito em 339 casos. Em juízo de reconsideração, a SESP manteve o auto de infração por seus próprios meios e fundamentos, mas no tocante à dosimetria, reduziu a abrangência de 100% para 55,2%, passando o valor final da multa para R$ 8.732,90. Por fim, encaminhou os autos para apreciação da ANEEL, instância superior. Pelo despacho 1493, de maio de 2013, ao deliberar pleitos das concessionárias integrantes do Grupo Rede, a diretoria da ANEEL deu provimento ao pedido de suspensão da exigibilidade das multas transitadas em julgados, sobre a condição de que as interessadas renunciem à prescrição dos créditos suspensos, mediante termos nos autos de cada processo administrativo punitivo assinado pelo interventor e, se possível, pelos sócios controladores. E, para os créditos com execução fiscal já ajuizados, as interessadas peticionem nos autos a suspensão do processo de execução, cabendo à diretoria da ANEEL autorizar que o órgão da Procuradoria Geral Federal incumbido do acompanhamento do efeito anua a esse pedido. Então, nós temos aqui o resumo da penalidade, foi uma só. Instada a se manifestar pela nota técnica 32, a Superintendência de Fiscalização da ANEEL opinou desfavoravelmente as justificativas e alegações apresentadas pela concessionária em seu recurso, bem como discordou totalmente dos conceitos e critérios utilizados pela SESP. Com efeito, sugeriu que a punição estabelecida pela SESP fosse agravada,
alterando a multa fixada de R$ 8.700 para R$ 399.000. E aqui é um problema sério. A distribuidora não ressarciu o consumidor por dano elétrico. A tabela 2 apresenta as não conformidades consideradas pela SFE, bem como o respectivo enquadramento. Então, ao invés de considerar apenas uma não conformidade, a N13, ao se fazer análise da fiscalização comercial na distribuidora, a superintendência da ANEEL ela identificou uma série de não conformidades, além da N13. Mas é que em termos de valores, a N13 é a mais impactante, recebendo R$ 375.000 de punição. E pelo parecer, então, diante da manifestação da SFE, instei a Procuradoria-Geral a se manifestar. E essa o fez por meio do parecer 221. A Procuradoria da ANEEL opinou pelo improvimento do recurso interposto pela concessionária quanto auto de infração, porém modificou o enquadramento legal da N13 para o artigo 6º, inciso 1 da Resolução 63, bem como a inclusão das demais alterações sugeridas pela fiscalização. E diante da possibilidade de gravame, a concessionária foi notificada e apresentou suas alegações finais no âmbito do processo administrativo punitivo, reiterando o recurso anterior, requerendo o cancelamento auto de infração, que originou a penalidade, bem como na hipótese de sua manutenção, que se mantivesse a multa então da ACESP de R$ 8.700 aproximadamente. Pela carta sem número de 17 de junho, a concessionária encaminhou as alegações complementares ao recurso e ressalta-se por oportuno que a concessionária, em suas alegações finais, apenas atacou o reenquadramento da não conformidade N13, nada discorrendo sobre o estabelecimento das demais não conformidades sugeridas pela fiscalização da ANEEL na nota técnica 32 de 2013. E pelo parecer 651, de 20 de dezembro de 2013, a Procuradoria da ANEEL examinou as alegações finais da concessionária e ratificou as considerações exaradas no parecer 221 ao relatório. Procuradoria. O caso aqui que teve uma intensa instrução e tramitação, a Procuradoria exarou dois pareceres. Essencialmente, a ACESP tinha feito uma fiscalização, constatado uma série de não conformidades e que após a manifestação do termo de notificação cancelou as não conformidades e manteve só a não conformidade 13 por conta da falha aqui na forma de ressarcimento de dano elétrico sem considerar a necessidade de devidamente esclarecer o nexo causal ou a ausência de nexo causal. A matéria depois foi examinada pela SFE, que sugeriu que entendeu que aquelas não conformidades, uma série de não conformidades foram canceladas indevidamente e apenas duas não conformidades estavam corretas nessa figura do cancelamento. A Procuradoria, no primeiro momento, examinou a matéria no parecer 221 e, de fato, concordou que ali tinha uma série de não conformidades que foram indevidamente canceladas e também entendeu que a não conformidade 13 deveria ser reenquadrada do artigo 4º, inciso 4º, para artigo 6º, inciso 1º da resolução 63, o que caracterizaria uma reformatio in pejus, um recurso que ia prejudicar o agente, que deveria ser previamente intimado. A empresa foi previamente intimada e a Procuradoria posteriormente exarou um novo parecer, o 651, tratando exclusivamente da questão do enquadramento da não conformidade 13, reafirmando que essa conduta tinha que ser reenquadrada do grupo 1 para o grupo 3, no inciso artigo 6º, inciso 1º, na linha de um outro parecer que já começou a pacificar uma jurisprudência aqui na ANEEL, parecer 571 de 2013, que também entendeu que o enquadramento correto seria do artigo 6º, inciso 1º. Então, com essas considerações, a Procuradoria opinou pelo desprovimento do recurso e opinando no sentido que houvesse o reenquadramento e a aplicação de penalidade também pelas não conformidades que foram canceladas.
Esta relatoria conhece do recurso, eis que atendido os critérios de admissibilidade estabelecido na resolução 63, não assiste razão recorrente no tocante à não conformidade N13. Segundo o artigo 10 da resolução 61, a concessionária só poderá eximir-se da responsabilidade pelos danos elétricos causados a equipamentos elétricos de consumidores quando comprovar a inexistência de nexo causal entre o seu sistema elétrico e o dano. Portanto, ao contrário do alegado pela recorrente, é obrigação da concessionária averiguar a existência do nexo causal ou até mesmo sua ausência, diante da ocorrência de eventos climáticos, tais como descargas atmosféricas, motivo pelo qual a não conformidade N3 deve subsistir. Observe-se, contudo, que a CESP enquadrou a infração em dispositivo diverso do que foi efetivamente infringido, o que resultou na aplicação de penalidade inadequada, ou seja, a agência estadual enquadrou no dispositivo errado. O parecer da Procuradoria da ANEEL 221 recomendou a modificação do enquadramento legal da N13 para o artigo 6º, inciso 1 da resolução 63, pois a autuada não deixou de cumprir prazo algum, mas sim agiu em desconformidade com os preceitos expostos na norma. Com relação à abrangência adotada para não conformidade, a SFE ponderou que até a época da fiscalização em pauta, a concessionária não considerava descargas atmosféricas como potencial de dano nas reclamações dos consumidores, portanto, a abrangência é de 100%. Observa-se, contudo, que a caracterização da abrangência, sempre que possível, deve refletir a proporção de consumidores afetados pela não conformidade dentre o total de consumidores atendidos pela concessionária. Destaca-se que, por determinação da CESP, a recorrente procedeu à revisão dos pedidos de ressarcimento de danos. Do total de 2.789 pedidos, 1.814 foram considerados improcedentes e, dentre estes, 1.100 processos referem-se a descargas atmosféricas. Como resultado dessa revisão, foi identificada a ocorrência de nexo de causalidade em 573 casos, para os quais a recorrente logrou êxito em ressarcir 234 consumidores. Constata-se desse modo que é possível quantificar a abrangência da não conformidade com base na proporção dos consumidores afetados pelos descumprimentos da norma. Em juízo de reconsideração, a CESP julgou adequado adotar a abrangência de 55,2%, ou seja, que era 1.101 por 1.814, ou seja, a proporção entre os processos concernentes à descarga atmosférica e o total de processos julgados improcedentes. Ocorre que a abrangência calculada pela CESP ainda não representa adequadamente universo de consumidores afetados pela adoção de procedimento inadequado. A proporção mais adequada ao caso é 20,50%, ou seja, seria os 573 no universo total, que representa o percentual de pedido de ressarcimento por danos elétricos que foram indeferidos irregularmente, em razão do procedimento adotado à época pela concessionária. Quanto aos demais parâmetros da dosimetria adotada pela SFE, gravidade, danos para o serviço e para o usuário, a vantagem oferida entende-se adequados. A revisão da dosimetria da não conformidade N13, nos termos propostos, reduz, então, a perspectiva multa para R$ 76.996. Relativamente às demais não conformidades, a concessionária confirmou que os respectivos atos não estavam em conformidade com a legislação e, adicionalmente, informou que já as regularizou, motivo pelo qual a CESP entendeu por bem não autuá-la. Sucede que, diante da verificação e constatação da infração, a aplicação da penalidade é obrigatória para o administrador público. Como a multa tem natureza educativa, no presente caso, atende-se ao fim da norma a manutenção da penalidade de multa imposta com o fim de prevenir outras irregularidades. Então, com efeito, endossa-se a manifestação da SFE e da Procuradoria no sentido de aplicar pena para as não conformidades N1, N2, N3, N4, N5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19 e 20. Uma vez que as irregularidades restaram confirmadas e nenhuma das alegações trazidas pela concessionária foi incapaz de elidi-las. Como resultado da revisão de dosimetria, a multa global fica reduzida de 399 mil aproximadamente para 101 mil aproximadamente. Analisados os autos, conclui-se que o cálculo da multa foram valorados todos os danos pertinentes, não deixando-se considerados os argumentos da concessionária. Houve, portanto, imparcialidade na motivação e na fixação da multa administrativa. E por se tratar de concessionária sob intervenção administrativa, aplica-se o regime excepcional de sanções, devendo a multa hora cominada ficar com sua exigibilidade suspensa até o termo final da intervenção. Ressalte-se, por fim, que a suspensão da exigibilidade da multa não pressupõe ou se confunde com a suspensão dos processos punitivos em curso, os quais poderão continuar a ser instruídos e deliberados, como de costume, desde que os atos que ratifiquem ou comminem multas contenham as ressalvas de que sua exigibilidade ficará suspensa até o fim da intervenção, que é o caso, e enfim, a intervenção agora já tem data também,
estabelecida pelo colegiado. A partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.003405/2012, dígito 37, voto por conhecer do recurso interposto pela empresa de distribuição de energia Vale Paranapanema em face ao auto de fração número 350, lavrado pela ACESP, para no mérito dar-lhe para o parcial provimento, reduzindo a multa para R$ 101.198,98. E declarar que a multa, hora combinada, ficará com sua exigibilidade suspensa até o término da intervenção. É o voto. Em discussão. Doutor André, só um esclarecimento aqui. A gente não está dando provimento parcial ao recurso. Na verdade, a gente nega provimento ao recurso, porque a multa é de 8 mil. E não, de ofício a gente majora... Está certo, pertinente, Ricardo. A gente está negando o recurso e de ofício tornando aderente aqui a nossa fiscalização. Eu recebo aí a recomendação e vou providenciar o ajuste aqui na redação. É, aqui o que chama a atenção, espero que já tenha sido superado isso, porque isso aqui é um processo de fiscalização 2009, né, e o processo foi emitido TN em 2010, mas... É absoluto desalinhamento da visão da fiscalização de uma agência conveniada com a nossa área de fiscalização, né? Quer dizer, eu acho que a CESP economizou aqui nas não conformidades, talvez a SFE tenha exagerado, né? Porque saiu de uma para 20. E eu notei aqui que tem, por exemplo, a 15, 16 e 17, uma é... ligações efetuadas fora do prazo, ou até religações normais efetuadas fora do prazo, religações de urgência feitas fora do prazo também. Não precisava tanto, né? Podia consolidar um pouco mais isso. Mas é também uma multa de R$ 77,00 nesse não conformidade. Mas assim, o que é relevante é que, de fato, precisa, eu acredito que nesse intervalo isso já foi feito, uma melhoria da sintonia aí entre a nossa área de fiscalização e agências conveniadas. A agência não pode atuar de uma forma tão díspara com relação ao que é o posicionamento da ANEEL, né? E aqui realmente ficou claro isso. A multa foi uma alteração muito significativa. Eu acho que é importante, em complemento ao que você disse, é essa prática que a diretoria tem feito de, toda vez que vem um processo de fiscalização das áreas conveniadas, né, das agências, a gente encaminhar as áreas de fiscalização para verificar exatamente essa aderência, né, das não conformidades. Agora, um ponto principal que você colocou é essa questão que as áreas de fiscalização não têm, talvez, orientado de forma adequada às agências. Isso eu notei nessa última viagem que eu estive nessa semana. Eles reclamaram bastante, principalmente da área de fiscalização do serviço de eletricidade, de não ter passar de forma constante como que se deve fazer a análise. Então, eu acho que isso é muito pertinente e importante que se diga. Perfeito. Ok, em votação, então. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu, por conhecer do recurso interposto pela empresa distribuidora de energia Vale Paranapanema, em face do AI 350 TN 2033-2010, lavrado pela ARCESP, para, no mérito, negar-lhe provimento e, de ofício, alterar o valor da multa para R$ 101.198,00 a ser recolhido conforme a legislação. E também declarar que a multa, hora combinada, ficará com sua exigibilidade suspensa até o termo final da intervenção, desde que a concessionária renuncie à prescrição mediante termos nos autos do presente processo assinado pelo interventor. Bem, agora são 13 horas, proponho suspendermos a reunião e retornaríamos às 14h30, tá bem? Então, fica suspensa a reunião e retornaremos às 14h30.